Presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 das Regimento Interno, pensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Finalidade da reunião, esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Sobre a mesa, o parecer de redação final do projeto de lei número 3982 de 2022. Em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Passo a presidência para a leitura de requerimento de minha autoria, a deputada Lude Falcão. Com a palavra, o deputado Raul Belém. Excelentíssima senhora, excelentíssima senhora presidente da Comissão de Agropecuária e Agroindústria, o deputado que subscreve requer a vossa excelência que nos temas agumentais seja realizado debate público em sequência e complemento ao debate público Mundo Agro, Negócio, Ambiente e Desafios, abordando os temas: simplificação da legislação sanitária aplicada à agropecuária e à agroindústria exigências para regularização ambiental nas atividades agressivo pastores passa-se a presidência para o deputado coronel Henrique uma presidência e passo a palavra ao deputado Raul Belém. Os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência nos termos do artigo 100, sexto do Regimento Interno, seja realizada visita à Fazenda Santa Vitória, próxima à unidade Vale do Tijuco, no município de Iberaba, para a abertura da safra mineira de açúcar e etanol. 2023-2024. Muito obrigado, deputado Robelém. Votação os requerimentos, cada um por sua vez. Os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Devolvo a presidência ao deputado Robelém. Requerimento de autoria do deputado Coronel Henrique. O deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater sobre o Programa Estadual de Cooperativismo na Agricultura Familiar e Agroindústria Familiar de Minas Gerais. Cooperaf. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Renato, não tem um requerimento do, tem do, do apoio do MST? Requerimento de autoria do deputado Coronel Henrique, o deputado que subscreve, requer nos termos do artigo 103 do regimento interno, seja formulada a manifestação de apoio à criação de comissão parlamentar de inquérito no âmbito federal para apuração das recentes invasões. Do movimento dos trabalhadores rurais sem terra em propriedades agropecuárias, pela importância de se investigar a motivação, eventuais financiadores e o destino de objetos desaparecidos após referidas invasões, além da necessidade de se conter tais movimentos, com o objetivo de garantir a segurança da produção agropecuária no país. Requer ainda seja dada a ciência dessa manifestação ao deputado federal, Tenente Coronel Zuco. Primeiro signatário da CPI, no gabinete 962, anexo 4, Câmara dos Deputados, Brasília, Distrito Federal. E ao deputado federal, Pedro Lupion, presidente da Frente Parlamentar de Agropecuária, no gabinete 812, do anexo 4 da Câmara dos Deputados. Para encaminhar, para encaminhar deputado Coronel Henrique. Senhor presidente, deputado Robelém, deputada Lúcio de Falcão, integrantes dessa comissão, é, é só para reforçar. Esse, esse encaminhamento é, nós já temos a sinalização de que essa cpi será instalada no âmbito do congresso nacional e nós não podemos abdicar de nesse momento em que esses eventos estão sendo recorrentes no brasil inclusive no nosso estado já houve uma ocupação da sede do incra aqui em belo horizonte então toda a atitude dos homens que ocupam importantes e eu considero a Comissão de Agropecuária e Agroindústria o símbolo como representatividade do nosso produtor rural. Eu encaminho sim, porque aqui em Minas Gerais não poderá ter espaço para isso. Nosso governador Zema foi muito feliz quando disse que em Minas as cercas existem para ser respeitadas. Então não existe espaço para atos de terrorismo no campo. Esses cidadãos financiados não sei por quem hoje começam a aumentar as suas ações coincidência ou não isso iniciou a partir do dia primeiro de janeiro desse ano então fico muito feliz de ter poder contar com o voto dos parlamentares para que nós possamos nos manifestar em apoio a essa comissão parlamentar de inquérito que será instalada lá no âmbito do congresso nacional e nos solidarizamos aos nossos produtores rurais. Estaremos sempre vigilantes para que o terrorismo no campo não prospere no Estado de Minas Gerais. Para isso encaminho o voto sim. Em votação o requerimento. As deputados deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Eu queria é, fazer aqui um voto de congratulação. É, em homenagem ao aniversário da Embrapa, no dia 24 de abril, essa empresa que é, presta grande serviço à agricultura no nosso país, né, serviço de pesquisa, uma empresa que tem uma, uma importância e uma relevância enorme né, ao longo desses anos de existência, é, trouxeram muitos desenvolvimentos. Né, Para o agronegócio brasileiro. Então, levar aqui o abraço da nossa comissão, o reconhecimento e a gratidão, né, em nome de todos os mineiros, de todo o povo brasileiro, né, pelo, pelo trabalho que a Embrapa executa em todo o território nacional, né, o, o nosso agradecimento aos servidores e à direção da, da empresa. Eu gostaria que. É, Formulasse um requerimento para a gente colocar em votação. Ah, ok. Eu, eu posso colocar em nome de todos os deputados o requerimento? É eu mesmo? Tá. Então, nós faremos o, o voto de. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. É, faço favorito. questão, deputado Raul Belen, de me solidarizar, Vossa Excelência, nesse voto de congratulações. A nossa Embrapa, ela é um marco do nosso agronegócio. É, na criação na década de 70, no governo do presidente Ernesto Geisel, quando aquela decisão estratégica foi tomada, nós passamos, nesses últimos 50 anos, deputada Lúcia de Falcão, de um país que importava alimentos e que em 50 anos passamos a ser um dos maiores exportadores de alimentos do mundo, fruto de investimentos na nossa, especialmente, ciência e tecnologia. O início da Embrapa, eu me recordo, meu pai era médico veterinário e professor aqui da UFMG, então, diversos alunos formados eram contratados pela Embrapa, e a primeira providência do governo federal, o deputado Robelém, era mandar esses jovens para o exterior. Todos eles fizeram os seus cursos de mestrado e doutorado no exterior. O Brasil buscou... Os melhores centros de excelência em todas as áreas do conhecimento do nosso agronegócio, para a formação desses pesquisadores ainda em início de carreira. Isso é uma marca da nossa empresa brasileira de pesquisa agropecuária, a internacionalização do conhecimento, e também merece um destaque todo especial o nosso eterno ministro da Agricultura, Alisson Paulinelli, que foi quem capitaneou todo esse conhecimento, que viabilizou que a nossa agricultura, que a nossa pecuária passasse a ocupar uma posição de vanguarda no cenário internacional e fruto justamente dessa visão estratégica de investimento em ciência, tecnologia, lá daqueles jovens na década de 70 que hoje, no ano de 2023, entregam ao Brasil essa situação de ser um player importantíssimo no cenário internacional da nossa Produção agropecuária. Fico muito feliz de poder assinar, juntamente com Vossa Excelência, esse voto de congratulações à nossa querida Embrapa. Muito obrigado, deputado Coronel Henrique. É, em votação o requerimento, as deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. É, no dia de amanhã, nós teremos um debate público. É, promovido pela nossa comissão, com o tema Mundo Agro, Negócios, Ambientes e Desafios, com o objetivo de debater os desafios e as demandas do agronegócio em Minas Gerais e buscar alternativas para a melhoria do ambiente de negócios nas cadeias produtivas da agropecuária. É, ele acontecerá amanhã no auditório José de Alencar, das 8h30 às 18 horas Nós teremos a presença de diversos convidados e iremos debater temas como a infraestrutura, né, as estradas de Minas Gerais, é, com a, a, a participação de autoridades do Governo do Estado, do Governo Federal para discutir sobre a questão de infraestrutura. Teremos também a discussão sobre conectividade no campo, sobre acesso à energia, que é um, um grande desafio. Né? A CEMIG estará presente aqui conosco também. Nós contaremos também né, com a honrosa presença do nosso querido colega, deputado João Leite, né, que irá é, fazer um, um painel dentro do debate amanhã em relação às ferrovias ele é que é, um, que é um homem que tem um amplo conhecimento e nós sabemos o quanto né, é, o agronegócio brasileiro depende né, dessa, desse escoamento né, através de, de, de boas rodovias de mais ferrovias e, e também né tanto para poder escoar quanto para poder é, é, vir fertilizantes e outros insumos que são importantes para a agricultura. Então, todos estão convidados né, para que amanhã a gente possa estar juntos né, nesse grande dia para poder fazer esse, esse debate salutar para o agronegócio mineiro. É, indago as deputadas e os deputados se alguma matéria ser apresentada nesta fase. Não havendo cumprido a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.